Tá bonito. Tá filmando ali? Sim, senhor. Moçada, estamos na horta do seu Tarcísio e a Margarida, que nos pediram para voltar, porque eles, não sei se eles gostam da gente, querem vender o produto, querem mostrar a horta, tem orgulho de mostrar a horta, mas cá estamos, eu e Ari Frelo. Alô, Ari. Opa, acho que vem chegando o seu Tarcísio aí. Então, moçada, que eu tava falando com vocês, o Ari é quem fez essa trilha linda, deliciosa, da introdução desse vídeo. É, eu devo muito ao Ari, porque ele me achou, eu acho que foi ele que me achou, ou algum anjo me enviou ele aqui, e ele soube traduzir as minhas imagens em música, né? E além disso, ele também faz logotipos, ele mexe com artes visuais, artes gráficas. Quem quiser conhecer o trabalho dele, dá uma olhada aqui na descrição do vídeo, tem o Instagram dele. Então agora nós vamos receber o seu Tarcísio e a dona Margarida, que o seu Tarcísio foi fazer manobra lá. Daqui a pouco eles vêm chegar aí. Aí eles vão mostrar a horta. A horta no meio do verão, gente, porque olha, não é fácil fazer a horta com chuva forte. Esse tempo muito molhado assim. Vamos ver qual que é o segredo que eles usam para quando tá muita chuvarada. Boa tarde. A senhora é a irmã da Margarida? Maria. Nossa, é a mesma voz. Vou dar um abraço. Muito prazer. Prazer, tudo meu. Esse é o Ari, meu irmão. É, boa tarde. Tudo bem? Opa. Ai. Todo mundo derrubou o chapéu. Meu lindo chapéu. Esse é o Ari que tá filmando. Hoje ele tá com a câmera aí. Aí, seu Tarcísio, tudo bom? Boa tarde, dá um abraço. Seu cavalo vai? Tudo bem. Atendemos seu pedido, viu, de vir aqui filmar a horta de novo. O Ari, que faz as trilhas sonoras, hoje ele tá segurando a câmera. Prazer. Quer cumprimentar a turma? Quero, quero. Eu acho... Você já conhece ele dos vídeos, claro, né? Claro, claro, eu já sou fã de vocês, já. É, tá bom. Tudo bem? Legal. Tudo bem? Ô, seu Tarcísio. Tudo bem, boa tarde, boa tarde. Por que que o senhor pediu pra nós vir aqui filmar? Nós já filmamos a horta umas 3, 4 vezes. Mas não é o povo que pede, senhor. Ah, filho. O povo? É o povo. Ah, então você está atendendo a vontade do povo. Não, o povo vem aqui, pega a banda, fala pro Chico Abeia filmar lá pra horta, isso aí também. Então o Chico Abeia voltou. Tamo aí. Então o negócio, temos lá o senhor mesmo. Vamos mostrar então. O seu Tarcísio, eu tava falando com o povo aí agora. O povo tá lá, né? É. Que assim, como que é lidar com uma horta no verão? Porque chove muito, né? Fica muito encharcado. Até a gente tinha combinado hoje de manhã, não conseguimos vir de manhã porque estava muito molhado. Eu quero saber qual o segredo que vocês fazem para proteger da chuva e do sol forte também, não tem? Como é que é? Nós proteger? É, proteger as plantas. Ah, vocês não, vocês trabalham qualquer tempo. A planta, né? Entrega na mão de Deus. não pode, não é assim não. Não vem com essa para cima de mim não. Eu tenho certeza que vocês colocam algum plastiquinho. Não, nós não colocamos. Coloca aquela telinha lá para. A telinha para diluir a chuva. É, para diluir a chuva. E dar uma sombrinha também. Que o problema maior é a alface, né? Alface, aquele que é mais sensível, né? A alface é entojada, né? O resto aguenta bem. O resto aguenta bem. Olha. O coentro também não gosta muito de chuvarada, não, né? Não, não gosta, não. É. Mas nós sabemos, senhor, que isso, senhor Chico? Conta aí. Por causa que o pessoal... Encheram muito o saco seu, né? Era o pessoal que fica, ai, pedindo, leva o senhor Chico lá. Legal. Fazer outro vídeo pra nós. Estamos fazendo, estamos aqui fazendo. Então, a horta não tá lá legal ainda pra fazer. Pô, filmagem? Vai, eles querem. Ele acha que não tá, mas eu já botei o olho ali em cima, tá maravilhosa a horta, gente. Não sei o que que tá falando, viu? Então vamos chegar. Mas tem uma outra coisa que eu queria falar pro senhor. Eu tô morando aqui do lado seu, você sabia? Eu não sabia agora. Mas faz 4 dias que eu mudei. Faz 4 dias, não deu tempo de arrumar a casa. Daqui a pouco eu vou começar a fazer as visitas, vou visitar o senhor, a Margarida. Ah, tá, gente. Nós vamos conversar mais aqui. Vamos vir pegar as verduras aqui do lado, né? É, aí, a verdura tá aqui. Tá, né? Legal, beleza. Vamos mas lá? Eu não sabia, Margarida, sempre perguntou pra ele, será que o senhor fica
Aonde que ele tá, tá, né? Tá morando aqui por perto de nós aqui, falei, acho que não. Eu ouvi falar que ele tava no Pouso Frio, eu né? Tava no Pouso Frio, agora eu vim no Pouso Quente. Agora eu vim falar que o senhor tá aqui, eu falei, ah, o homem é que nem passarinho, viu? É que nem abelha, abelha. Tem aquelas abelhas no mundo de casa toda hora? É nóis, é nóis. Mas vai tempo, nós não conta aí naquela faz vez. Faz tempo, né? Mas nós estamos aí. Que bom que o senhor está inteiro, senhor, saudável. Eu... Ah, que bom, seu Tarcísio. Eu gosto do senhor. Não é por causa da sua presença, não. Que obrigado. Mas a gente sente, a gente sabe. É... O senhor fala com o coração, a gente sente. Obrigado. Então vamos chegar então. Vamos lá. Vem para lá, né? Vem com nós. Olha o tanto de maracujá, ó. Na cerca aqui, olha que lindo. Será que vai dar? Já tem maracujá aí. Esse ano será que dá? Ah, dá. Aqui, o senhor quer ver? Quero. Vou mostrar as frutinhas. Se for aqui fora, não vai parar, né, senhor? Como assim? Aqui, ó. Ah, ali, ó. Tá dando pra ver? Aí, ó. Eu acho que vai dar, sim. Já tá começando aí, tá cheio de flor. Aí, ó, pra você ver que tem flor, né? Mas qual que era a praga que dava? Era a lagarta? Ô, senhor Tarcísio, qual que era a praga que dava? Era a lagarta? Ah, foi quatro... Não, nos outros anos. Ah, nos outros anos, mas este ano que tá começando a dar. Ah, tá, esse ano que incorporou, né? É. Tá certo, beleza. É, pra você ver aqui. Achei que flor, né? Ó a feiura que é a horta. Seu Tarcísio falou que tá feia a horta. Meu Deus do céu. Se isso é feio, então... O meu lá é nem não, tem nome. É, tá meio peladona, né, senhor? Que isso. Ô, Margarida, eu tava perguntando pro seu Tarcísio... Como que faz pra proteger as plantas no verão, né? Aí ele falou que é o sombrite... E eu tô vendo que você botava uns plásticos ali também. Não aprovou? Não, tô queimando tudo os alfaces. É? Será que aí... dá efeito estufa ali embaixo? Eu tô achando que ele tá baixo, né, seu Chico? Aquele plástico mesmo ali, né? Deve ser mais alto, né? Ah, pode ser, pode ser. Porque eu chego uma altura, seu Chico, eu vou falar uma coisa pro senhor. Dele na dele não funcionou. Nem na dele não funcionou. Se ali do pesqueiro, né? Ele ficou bem feito aquele lá, né? É, lá não funciona também. E eles dão pro andar fácil, vai lá. Uh-huh. Lá dentro. Não funciona muito, não. Eu acho que dá estufa. Eu imagino que dá estufa, não sei. Então, o que vocês estão produzindo? O que dá no verão, né? Porque tem gente que vai começar a fazer horta e não sabe que tem planta que dá mais no inverno e tem planta que dá só no verão, né? É. O que produz agora nessa época? Que agora é o começo do verão, né? Ah, o que eu produzo é... Quer que eu fale pro senhor, seu Tarcísio? Se eu falo para o senhor... Giló! Ah, é. Não é? Pimentão! Isso é verdade. Fala aí, Margarida. Eu que tenho que falar. A horta não, é sua. Não, seu Tarcísio fala. Isso é pura verdade. Não é? Não, mas... A couve sai melhor. Sai melhor, né? Sai melhor. Tem uma alface que é de verão, não tem? É, que dá melhor. Qual que é? É essa crespa, né? A crespa sai melhor no verão. É verão. Legal. As pimentas também saem, né? Nós estávamos... O pepino. Pepino já deu muito, a prova já deu muito. Já... Esse ano? É. Ah, é? Muito. Já deu muito. Nossa, para não... couve e broca não é bom não, os tempos, né? Couve e broca eles não gostam muito. Não é, lá tá feinho. Tá couve... Ah, couve-flor nem se fala, né? É. Couve-flor só gosta de frio mesmo, né? É. Tem alguma novidade aqui de planta nova ou não? Não, só chega, tá só... As mesmas de sempre? Aquela de sempre, né? Tá bom. A única novidade que tem novidade que não tinha é aquela batata que é de diabetes. A Viacom? É. Tá produzindo? Eu plantei umas mudinhas ali, vamos ver se... Uh-huh. Ah, você tá experimentando ainda, né? É, tô experimentando. Eu sei que ela gosta de terra bem fértil mesmo, tem que ter terra bem boa. Uma coisa que eu tô fazendo pro começo, eu vou tentar. Tomate. Tomate? Tomate. Mas qual? Tomate comum? Esse tomatão. Olha, se o senhor conseguir tirar, eu dou um prêmio pro senhor, viu? Nessa chuvarada com esse calor aqui. Mas tem algum truque? Eu vou tentar, né? Ah. Eu até plantei a semente. Ai, tá ah, o senhor tá plantando de semente? Ah, tá
nascendo a semente. Nossa, seu Tarcísio, eu nunca vi tirar tomate assim. Porque se o senhor plantar muda, aí eu só venho ali junto, ali, se você não lê. Aham. Mas a muda não vai, viu? É, não, eu tô pensando. Vamos ver. O senhor tá falando que muda não vai? Muda não vai. Só planta, parece que junta. Eu nunca vi ninguém tirar tomate. Eu já vi tirar tomate com estufa, que é lugar que controla a umidade. Porque o tomate, ele é muito sensível à água, né? Assim, talvez ali embaixo dá certo. Experimenta colocar uns ali. É, não, já foi, já tem umas mudas. Tem, ué? Se eu vai ali no, perto da sua casa ali... Sei. É só cá embaixo, é atrás do... É aquela entrada. Na outra entrada anterior, sei. Nós somos ali no mangueirinho do Paulinho, até o pé de tomara, tá deitado no chão, seu senhor. Ah, é deitado então, no chão, mas quantia a, de mas a chuvarada tá começando agora, né? Então, assim, ele cresceu no tempo seco. É. Agora com a chuvarada... É, não, agora não, ele não vai não, então, né? Então, e o senhor plantando agora aí, eu quero ver como é que ele vai fazer, viu? É, vamos testar, né? Vamos tentar, né? É, vamos tentar. E agora, coloca uns pés ali embaixo pro senhor ver. E não rega ele demais. É, não. Não, não encharca, não encharca. Deixa ele mais no seco mesmo. É. Capaz de dar. Agora... Aquele tomatinho redondo. Aquele é praga. Aquele é praga. Mas por que vocês não continuam naquele? Porque aquele lá dá para vender mais caro e não precisa de cuidado. Mas você sabe que não é que não sai bem, senhor? Não? Não sai muito bem, não. Por que será? Então faz molho e vende o molho. É. Vocês não cobre, né? É. Olha, aqui ainda deu, né? Uma couve-flor. Saiu uma couve-flor. Ainda saiu. Vamos mandar mais, seu Tarcísio? Vamos mostrar? Aí a couve, o senhor vê que beleza. A couve, mas a Margarida falou que a couve não sai muito. E o senhor falou que sai, e aí? É, a couve sai. É, eu tô vendo ela bonita aí, né? E é ruim pra vender, né? É ruim pra vender? Porque tem muita concorrência. Tem muita couve, todo mundo tem. Todo mundo tem couve. Ah, tá, e ninguém quer, né? Ah, nossa, põe aí pro jogo com as galinhas. É, mas não vende muito também, não. Legal. Vai. Eu quero mostrar essa pimenta aqui, ó. Vamos ver se o Ari, que é lá de Santa Catarina, ele conhece essa pimenta Cambuci. Já viu ela? Sim. Conhece? Então, essa pimenta é uma pimenta que não é muito ardida. Eu acho ela bem gostosa. Dá pra comer como se fosse um pimentão, ela é, né? Ela é boa, meu, né? É gostosa, né? E não é muito e ardida. E a gente vende bem essa coisa. Vende, né? E ela dá bem, né? É uma pimenta que dá bem. Oh. O senhor Tarcísio, isso aqui é tomate amarelo ou é porque a cor dele tá esquisita? Não, é a cor, né? Ah, é a cor. Não, ele não é amarelo não, né? É amarelo. Tá. Ah, outra planta, quiabo que dá agora, berinjela, né? O quiabo tá saindo, a beterraba, a berinjela, né? Olha pra você ver. Uhum. Nossa, a berinjela tá linda, hein? Cuidado, cara. Não, tudo bem. Porque é tudo escorregadinho. Ô Margarida, e a sua irmã, ela tá te ajudando aí, não? Ela ajuda. Como que ela chama? Maria? É, Maria. Ô Maria, Oi. Eu quero conhecer você um pouquinho, filha. Porque você é nova aqui, né? Eu nova? Não, nova aqui no, na horta. Ah, ela é nova, é. Você tá morando aqui perto? Eu moro lá em Santa Cruz. Ah, você mora na Santa Cruz? Do lado da igreja. Ah, mas você vem aqui só pra ajudar eles? Ah, eu venho uma vez por semana passear aqui, né? E o dia era hoje que você veio? É. Você vem passear ou vem trabalhar? Ah, vem fazer tudo que tem. Fazer tudo que tem pra fazer. Legal. É. Mas você cresceu com a Margarida ou não? Assim, de criança? Não, eu saí da casa do meu pai, tinha 13 anos. 13? Por que você saiu? Eu saí porque eu fui trabalhar pra mais o pai tratar dos outros. Ah, verdade, tá. Foi pra ajudar a criar os irmãos. Pra ajudar a criar os irmãos, né? E aí você mandava o dinheiro pro pai, é isso? O pai vinha buscar. O pai vinha buscar? Vinha buscar. Aonde você foi trabalhar? Ah, eu trabalhei com o João Carlos, já faleceram. Mas na roça? Na roça era serviço? Não, em casa de família. Em que lugar? Aqui na praça. Ah, mas aqui São Francisco naquele tempo acho que era... Mas meu pai morava na Pedra Cachudando. Sei. Com as crianças. Aham. A mãe.
Mas e aí, você trabalhava do quê? Você cozinhava, limpava a casa, passava roupa, é isso? Limpava a casa, passava roupa. Mas tinha fogão de lenha nessa casa, de certo? Tinha, mas ela cozinhava mais no gás. Ah, é? Ah, era a gente que tinha posse, então, já. Aí depois eu casei com... Faltava uns meses para 18 anos, eu casei e fui morar lá na Serrona. Daí era fogão de lenha. Qual Serrona? Aquela que vai para Camanducaia? Serra... Não, Serra do Céu. Essa serra que você vai ali para vai lá na serra da água nossa. É da, ah, essa serra, essa aqui, essa que dá para ver daqui, né? É, eu criei meus filhos. Legal. E hoje você mora na Santa Cruz? Moro na Santa Cruz. Mas você mexe na terra também, não? Não, eu só cuido do quintalzinho do da quintal. Sheila lá. Ah, tá. Legal. Eu planto alguma coisa, mas é que nem eu tava falando, não é tudo que sai, né? Ah, mas sai muita coisa, não sai? Ah, falar nisso, ô Margarida... E os machixes, aqueles machixes do gringo lá? Você tá plantando ainda? Tô plantando, vai, cresce um tamanho, já queima tudo. Que mas bem. Agora nesse tempo ele não gosta muito de chuvarada, né? Não gosta muito de chuva. Mas você tem semente ainda? Tem. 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 Se alguém quiser, tem semente. Se alguém doar. Quiser. Não, eu mando eles comprar no Mercado Livre, Margarida. Eu vendo pra eles. Ah, você vende? Ah, Margarida tá mercenária agora. Não, mas você envia pelo correio? Envia, já enviei lá pra. Rondônia, né? Nossa! Já enviei pra mulher lá de Rondônia. Ah, então vou botar o seu telefone aqui embaixo. Pode colocar. Porque eu achei que era pra vocês, era muito difícil chegar no correio e mandar a semente, né? A gente manda. Então, gente, eu vou botar... Aí é assim, você paga a despesa do correio. Sim, claro. E a gente manda a semente. E você não cobra nada? Não, não cobra nada. Ah, então não. Desculpa, eu chamei você de mercenário. Então você tá prestando um serviço de graça. Não, eu mando a semente, eu só paga, né? Tá certo. Ah, que legal, muito aí, bem, Margarida. Eu mandei lá pra uma moça lá. Legal, beleza, então. Deixa eu ver, o pé tá lá, ó. Eu acho que deve estar com... Ah, ele não tá feio, não. Mas ele deu um sozinho lá, foi lá, já tava podre. Ah, porque não, tá chovendo muito, né? Eu acho que ele não gosta de água mais, né? Não gosta muita água, não. Muita agueira, né? E essa alface aqui? Essa alface é americana, né? Americana. Ela dá bem no tempo de chuva? Não, não dá bem, não. Deixa eu ver aqui que eu tava falando pro irmão do senhor, aqui, deixa eu ver, ó, já tá, ó. Ah, ela já começa a amarelar, né? Deixa eu ver que eu coloquei o capim aqui ainda. Pra proteger. Mas com esse tempo a alface não vai, não. É, mas olha aqui, é que não dá as coisas muito bonitas, mas dá, né? Porque, né, eu falo sempre, o importante daqui é que é um produto limpo, né? Não tem veneno, não tem adubo. Esse e assim, é a boniteza... Só que se for feinho, volta embora pra casa. É, gente. O povo não compra. Não, se for feito... Ah, que bobeira. Dá pros outros. Se isso tiver aí. Feinho, não adianta nem levar na praça. É. Porque não sai, não. Mas que eu acho triste isso, porque eu compro mesmo que for pequeno, né? Só se tiver, assim, com fungo, sei lá, preto, né? Mas se a gente leva, assim, às vezes pequenos, fala, ah, não, tá muito, isso aqui tá muito amarelo, tá feio. Ah, então tá bom. Não sai. Legal. Tá bom também. Ah, tá bom também, né? Alimento igual, né? É isso aqui. Bonito alimento igual. Fala, seu Tarcísio. Ah, esse é o tomate aí. Ah, esse é o tomate? É o tomate. É o tomate comum? Eu vi, aí ele tá saindo, né? Tomate comum esse aqui. O senhor sabe qual que é? Se é o Débora, o italiano, não sabe? Tinha um nome? Tinha um nome da embalagem? Não, não tem nada, esse aí é o tomate que eu peguei. O senhor pegou do fruto e plantou? Peguei lá no... daquele... da Caquitana do... Sei. Do Monteiro Lobato. Ah. Onde vem a de muda lá. Eu sei. Aí tá o tomate podre lá, eu falei, ah, me dá esse aqui pra me tirar a semente. Só tirou a semente do tomate podre? É. Então vamos ver o que vai dar isso aí, né? O tomate podre vai sair bem. Quem sabe quando ele ser podre ele vai dar. Tá com tomate. Pode ser, né? Quem sabe, né? Ó, agora que eu tô morando aqui perto, eu vou vir aqui ver o que aconteceu com esse tomate. Então, tá bom? Vamos torcer que dê o tomate pra dar. Nossa, pra se ver, der eu vou ficar muito feliz, né? Então, ué. O segredo é comprar podre e plantar a semente do podre. Não, o tomate fica velho, fica ruim, eles não podem vender, né? É. Aí jogou. Dá pro porco. Pôs lá, coisa lá, né? Aí eu falei com o homem, eu posso levar uns tomates desses pra me tirar. Só pra tirar a semente. Tirei a semente. E só que eu sabia. Aí fui plantando muda. A muda não funciona muito bem. A muda não funcionou. Dá trabalho. Eu também peguei a muda, as mudas morreram. É.
Eu trabalho. De lá mesmo? Quando vem outra sorga, sorga quente, não aguento. Uhum. E também precisa cuidado que dá uma vaquinha no pé dele. Aquelas vaquinhas, se o senhor não tirar, morre tudo. Então, seu Tarcísio, já que nós estamos falando de tomate, tem um remédio natural para lidar com o tomate, né? Assim, quando dá bicho. O senhor conhece alguns, eu tenho certeza. Esse aí é um remédio natural. Foi um cliente nosso que manda um vídeo para mim, sabe? Ah. Uma pessoa até muito boa, chama Cido, ele mora em Campina. Sim. Ele mandou um vídeo para ver leite de vaca misturado com água, improvisar tomate, abóbora, pepino, uhum, e melancia. É um espetáculo. E é mesmo, seu chefe. O senhor já testou, então? Tentei. A Brompa... Funcionou. Não deu a Brompa, porque eu já disse. Aham. E não é veneno, né? Não. Isso aí não é veneno, não, né? Não. Agora, uma pergunta. Pode ser leite de caixinha ou tem que ser leite da vaca direto? Não, leite da vaca. Da vaca? Da vaca. É. Então, pro povo da cidade é mais complicado, né? Eu compro o leite do São João lá, que é vizinho, sei lá. São João, é. E traz leite pra mim. Então eu, cada vez que eu improvisar, aí eu já tiro 500 ml e 9 litros de água. 9 litros de água? Nossa, é bem diluído então. É. Olha só. Não bota sabão, aí, detergente? Não bota sabão, não, detergente, nada. Nada. Ele falou pra mim, você mandou no vídeo, você pode fazer isso aí que não é veneno, não é nada. Aham. Uhum. É, não é veneno, eu acho que não é veneno mesmo, né? Não. É água e leite, é veneno. Não, eu pensei que o senhor ia falar um outro que o pessoal da roça conhece muito, que era fumo. É, deixa as folhas de fumo e até folha de tomateiro dentro d'água um tempo, depois coa e usa essa água para pulverizar. O que ele mandou para ver foi leite. Leite com água, né? E tá aprovado. Falou, você foi fazendo o tomate. Até que eu, esse tomate aqui eu vou... O Edson, eu vou dar uma improvisada de leite dele. Vamos ver, eu quero ver isso aí acontecer. Eu quero ver o andamento desse pé de tomate. Diz que mata tudo aquele doença do tomate. Que bom, vamos ver. Agora eu tô vendo que tem aqui uma mandioquinha salsa, né? Essa é a Margarida, me deu pra ver umas coisinhas, lerdei. Ele perdeu. Sobrou só um. Plantei e sobrou só um. É da amarela ou da branca? Acho que é da amarela. Ela, o dela pegou mais. O dela pegou mais, ela cuidou mais, né? E essas abóboras que tá dando aí? Eu tô vendo que tem umas abobronas grandes, né? Essa é abóbora caipira, né? Só. Eu sei, mas vocês vão fazer o que com elas? Não, deixa ela abandonar pra lá. Aí que vem de ela, né? Ela vai abrir e só pica ela. Olha as abobronas bonitas, hein? Olha que a beira! Nossa! Ai, quantia de... Isso aqui é mais pimenta cambuci. Deixa eu filmar o quiabo aqui. Porque tem gente que acho que nunca viu uma flor de quiabo, né? E é linda a flor de quiabo. Olha só, gente. O quiabo, além de gostoso, ele é ornamental, né? Bonito mesmo. Ô, seu Tarcísio, se a gente precisar vir comprar aqui, o senhor vende aqui, né? Verdura? É? Se a pessoa quiser vir comprar aqui, o senhor vende? Vai vender aqui. Beleza, então tá bom. Nossa. Eu preciso mostrar o caminho pra minha esposa. Ela era pra ter vindo hoje aqui e não veio. Não, pode vir, né? Nós estamos trabalhando. Vocês estão trabalhando? E também tem o telefone ali, é só ligar e te vir aqui, ué. É. O senhor não entrega uma cesta na casa também? Entrego, mas se a pessoa pedir, entrega. Eu tô enchendo o saco. Entrego, mas é melhor vir aqui, né? Porque olhar as coisas é mais legal. É, aí a pessoa... Escolhe, né? Vê que é tudo natural, né? Nossa, eu esqueci, eu ia trazer pra vocês uma semente de fava que eu tenho. Uma fava diferente. O senhor plantou fava esse ano? Eu plantei aí a fava. Tá aqui, né? Essa aqui, né? Eu vi ela aqui, eu lembrei. Eu vou trazer uma diferente. Uma pequenininha, veio lá de Minas Gerais, de Brasópolis. É. Uma branquinha, parece soja. Mas é fava, ela dá aqui. Mas nós falaram em fava e negócio de vir de longe.
Aquele aí é um espetáculo, mas só que nós perdemos, foi na... Ah, aquele que eu dei. Nós ainda tinha de pôr mais esterco. O que aconteceu? Melou tudo? Não, não melou não, deu cabeça, mas não deu graúda. Não, mas ele é pequeno mesmo, ele é pequeno. Eu guardei lá pra tirar semente pra nós. Não, ele é pequeno, seu Tarcísio, ele não dá grande não. Cabeção assim, não tem não. Não, não, não é igual aquele argentino. Mas fartou o esterco, aí vocês veem que fartou o esterco, porque meu pai põe esterco para nadar, põe... Talvez, se o senhor botar mais esterco, ele vai ficar mais graudinho, né? É do nosso mesmo. Ah, mas que bom que não perdeu. Ah, não. Ah, que legal. Aquele lá eu levo na feira de jeito, eu até vou dar um pedro. Ninguém quer. Um pouco pro senhor. Ah. Não levo na feira porque eu não quero. Peraí. O senhor não quer o quê? Aquele... Eu não quero vender, só o carro com a raça. Ah, você vai ficar com a raça, tá? Você não quer vender. Tá certo. Aí... O bagarino levou um pouco do dela, mas não dá pra um tapa. É, o povo quer, né? O povo quer. Mas o povo da roça quer, pra plantar. É, pra plantar. Ah, mas tá certo, é isso aí. Ah, não, tem gente de fora, senhor Chico. Ligou pra ela levar nem que fosse umas cabecinhas de ai, só pra ele tirar a raça. É. Pra estar no quintal dele, ué. Falar nisso, eu tô lembrando daquele homem lá que ficou interessado na margarida. Ele veio aqui, não veio nada? aquela cangaia lá? Não sei. Eu acho que não deu nada. Não deu nada, né? Acho que não. Acho que eu não, não perguntei pra ela depois. Eu vou perguntar depois pra ela aqui. Mas a gente, a abóbora guarda, meu Deus. Mas já vai começar a dar de novo, sabe? Abóbora? É. É, então o mesmo pé vai dar de novo? É, vai brotando e vai soltando a abóbora. Ele já, e parece que ele já tá velho, meio amarelado, mas ele solta mais. É, mas não é, é aqui. Olha lá, aqui tem umas abobrinhas ali, dá pra ver, né? Abobrinha bem lá no meio, lá. E nós colhemos também pra semana passada, né? Na feira. Ele... Mas você vai ver até ele. E aquele tomate de árvore ali, seu Tarcísio? Ah, lá, agora que tá saindo lá. Mas tem saída aquilo? O povo compra aquilo? Não, por enquanto nós não chegamos a vender ainda, levar ainda, porque não deu ainda, né? Tá, vai dar agora, né? É. Olha lá a abobrinha lá pendurada. Tem uma abóbora pendurada lá. Vamos apontar a câmera lá. É. Abobrinha pendurada no estaleiro. No giral. Como o senhor chama aquilo? É giral? Estaleiro? É estaleiro. Estaleiro, né? Estaleiro. É, cada lugar tem um nome. É estaleiro. Não sei porque que a Margarida está fugindo. Nós chegamos, a Margarida já fugiu. Né? Deixou lá, o senhor falando sozinho lá. Não, mas depois você vai lá. Depois eu vou lá conversar com ela. Eu também estou... Eu estou separando, vou fazer uma barraquinha para mim. Eu já comprei uma barraca. Ah, o senhor vai botar a barraca? Ah, o meu produto eu vou vender. Porque ela tem muita coisa para vender, né? Ela tem muita coisa para vender, aí eu vou lá também. É bom, seu Tarcísio. Eu vendo o meu também, né? Faz um social ali. De repente arruma uma vovó solteirona lá também, né? Aí já conversa com ela, né? O senhor já desistiu já? Não é lá? Tá escutando lá? Olha lá. Mas eu vou. Mas é legal. Eu acho legal, senhor. Eu vou começar. É bom, é bom. Eu já arrumei, eu comprei uma barraquinha. Que legal. Até daquela mulher que vendia mel, você conhece ela? Eu sei quem que é. Sei quem ela que é. Parou de negociar com mel, né? Aí o senhor comprou a barraca dela, comprei, né? Barraca. Ah, vendeu o meu produto, eu mesmo vou lá vender, né, senhor? É bom, né? Mas o senhor não brigou com a Margarida, não? Ah, não tem nada. Eu vou continuar a mesma coisa. Beleza. Né? Não, vocês são muito legal, a amizade sua, viu? A amizade nossa, amizade dessas coisas aí, muito independente de amizade, né? Legal. Ô, seu Tarcísio, e esse milho que tem aí, o que, que vocês fazem? Vocês fazem uma pamonhinha pro gasto? Não, esse milho a gente vai vender ele verde da feira, né? Mas tem bastante aí? O milho eu tô com pouco aqui, mas eu roubei outro terreno pra lá e... Ah, é? Plantei outro milho. Nossa. Lá, mandioca, margarida, plantou mandioca. Então tem mais terreno, que legal. Eu roubei o meu terreno lá. É, porque esse aqui é meio pouco, né? Ah, é pouco, não é? Não, não tem gente que tá ampliando aqui, não é mesmo? Uhum.
Escuta, e as galinhas suas, ainda tá com frango lá em casa, não? Na sua casa? Já tá conversando os frangos, né? Já? Já. Então tá bom. Então depois nós precisamos combinar uma hora pra... Comer outro frango. Comer outro frango, é. Ah, quase. Legal. Eu vou lá assuntar com a Margarida, porque ela tá muito arredia hoje, não sei o que tá acontecendo. Eu vou lá conversar com ela. Vamos lá. Por onde que nós sai? Melhor sair por aqui, né? Mas eu tenho medo de pisar no pé de abóbora, seu Tarcísio. Eu tenho uma dó de pisar na abóbora. Olha lá. Aí dá pra ver certo. Eu tava achando que você tava fugindo, mas eu esqueci que aqui é a sua parte, né? Na minha parte, né? É. Pra que essas couves? Pra galinha sua? Aqui é pra dar pra galinha e pro porco. Você tem porco? Tem uma leitoa. Mesmo? Ô Margarida, quando você vai matar essa leitoa? Não é pro Natal? Quero vender, Ah, tá querendo vender? Uhum. Aí eu tô querendo filmar você matando. Então não vai dar certo. Aí não vai filmar nunca, não tem coragem de matar, não. Não tem coragem? Tem, não. Eu só tenho coragem de comer depois. Não, mas e limpar, você sabe? Não, limpar eu limpo, depois que tá mais matar. Uhum. Eu vou arrumar comprador pro seu leitor, então. Quantos quilos tem? Eu acho que deve dar uns 15. Tá pequena ainda, né? De uns 15, 20 quilos se der. Mas você dá, que comida que você dá pra ela? Eu dou milho, verdura. Então é carne boa, né? O que você tava falando? Onde? Couve de Bruxelas, Maria? Qual que é? Não, é um pezinho que tá ali embaixo. Ah, é, da outra vez já filmei, é. Legal. Não dá nada mesmo, né, Sotinha, né? Agora tô conversando as... Ah, quer dizer que você assiste os vídeos também, então? Você lê? Você assiste no celular, não? Não assisto. Na casa dela? Legal. Coloco lá pra ela assistir. Pra ela ver. Agora você vai aparecer também, Maria. Parecendo duas irmãzinhas. Ah, as duas irmãs e os dois irmãos, né? Irmãzona. Os dois irmãos. A irmãzona e a irmãzinha, né? É, então, o irmãozão e o irmãozinho. Deu certo. Legal. Ah, eu vou lá filmar uma xixi de gringo lá, porque tá parecendo que ele tá bonito, Margarida. Ele tá bonito. Mas a fruta que dá feia, é isso? Ela apodrece? É, o que deu lá apodreceu. Agora eu não sei, eu não ia lá pra ver se ainda tem mais gostosinho. É, o pé tá bonito. O senhor quer mostrar o pé de... Eu quero mostrar o que você quiser mostrar. De batata. Batata, vamos lá. Fazer água agora. É, vamos. Lá embaixo, lá no... Batata doce? É, a batata com. Ah, e a com, é verdade. Tá certo. Não dá cobra aqui de vez em quando, não, Margarida? Cobra, não sei. Não, mas a casca dela que a trocou. A casca você já viu, né? Cadê a com, gente? Ah, essa cara. Ah, é aqui é, né? Ali, essa lá. Aí, gente, batata e a com. É esse jeito mesmo que ela fica. E também tem muita gente que não sabe que jeito que dá abóbora, seu Chico. Olha aqui, mostra ali o que ela dá no coisa ali, ó. Oh, tem gente que não sabe diferenciar um pé de milho de um pé de alho. Não sabe. Não conhece, né? É normal. A gente tem que ensinar. Eu tava perguntando pro seu Tarcísio, o milho. Vocês vão vender as espigas? Uhum. Então você me avisa quando tiver. Tá bom. Ou no ponto assim de fazer curau, pamonha. Que aí eu quero levar lá pra Alexandrina. Não, pra fazer. Sim. Tá bom? É, tem pouco, mas vai dar um... Não, mas ele falou que vocês têm outra roça ali pra cima. É, tem outra lá no Ferreira. Ah, lá no Ferreira? É, eu plantei também, mas passarinho arrancou tudo. Eu não plantei mais, ele plantou de novo. Ele plantou de novo? Ele plantou um capão lá só de milho. Ah, e o seu não saiu, então? O meu só saiu um pé, passarinho arrancou tudo, aí não deu pra me lavar. Saiu um pé? Nossa. O passarinho arrancou tudo, comeu. Que dó. Acho que era saracura. É. Aí eu não deu pra me lavar plantar Não insistiu, mais, né? Ô Margarida, eu já falei pra você que a gente come folha da batata doce, não? Não. Não falei, né? Eu sabia que era remédio, né? É, não, remédio, é remédio pra dor comer, de dente, né? Não, é, tá vendo essas folhinhas aqui mais novas, tá vendo? Isso aqui é gostoso. Você come refogadinho, é meio docinho até. Assim cru, não sei, pode comer, mas refogado parece mais macio que couve e docinho. Bem gostoso. Isso aqui é o tomatinho, né? É. Aquele tomatinho cerejinha. Tá escondido dentro, aí tá com tomatinho. Nela tudo também. Mas é isso então, moçada. Quer mostrar mais alguma coisa?
É mandioca salsa, você já mostrou ali. Ah, aonde que tá a couve de Bruxelas? Porque tem gente que não conhece, né? Tá aqui, né? É essa aqui, né? Tá perdido, né? Ué? Mas não tem, você já colheu? Não, não colhi não, ela que tirou as folhas aqui, as bolinhas aqui, ó. Ah, mas tá muito pequenininha, tá? É. Tô vendo, é. Não vai pra frente isso aí não. Mas você já vendeu alguma coisa, não? Não, ainda não. Não? Mas nem comeu na sua casa? Não, também. Tava a ler aqui, arranquei, deixei só esse pé aí pra ver. Eu tô achando que isso aí é mais de frio, na época fria. Eu acho que eu planto na época errada. Pode ser, pode ser. Aí isso aqui é o repolho. Ali tem alface. Não, repolho roxo e o repolho normal. Normal, né? O repolho até que dá agora na chuva, né? Agora dá. Dá. Agora tá saindo bem. Eu vou lá filmar o maxixe lá. Tá bom, mãe? Tá bom, mãe? Vocês têm muita galinha, ou Margarida? Eu tenho um casal e três porcos. Então é mais o porco que come. É mais o porco. Aqui pra você ver, ó, ele tá com uma xixinha, só que tá com preguiça. É, ele não tá bonito, bonito, né? É. Mas as folhas tão bonitas, né? Mas e, não sei se continuar chovendo, já tá começando a amarelar, ó. É, tá começando a amarelar mesmo. E eu plantei lá em casa, né? E do senhor deu bem? Então, não, ele tá novo. Quando ele tá novo, ele vai, né? Sim. Mas ele, quando ele começa a ficar mais velho, é que ele acho que não gosta, né? Ele... Ô, Margarida, eu tô vendo que tem aqui uns fungos, uns cogumelos. O que você faz com isso aqui? Você tira, você deixa? Não, isso aqui tira tudo. Você tira tudo? Tira tudo. Isso aí não serve pra nada, né? Então, tem alguns que são comestíveis. Eu não conheço esse, eu não então, sei. Mas eu também não conheço. Eu levei, foi sábado, eu até levei um na praça, perguntei pra Graça, ela falou, não, isso aí não é não. É, esse aí eu não reconheço como não comestível, é, não. E é onde ele encosta na planta, ele queima tudo a planta. Mas ele queima ou ele solta um negócio preto, assim? Não, ele queima. Queima planta, mesmo? Mata. Mata a planta? Aí olha, aqui eu tenho que limpar. E aqui foi de sexta até eu não vim aqui pra limpar. Aí é onde tá... Estragou, né? Quer dizer, ele tá dominou. Bastante. Pimenta biquinho. Agora eu tô vendo aqui, tem ali atrás umas mudas de morango. Você vai plantar morango? Tô pensando em encher de morango ali dentro. Novidade então, né? Morango e tomate. Nossa, vocês estão querendo arriscar mesmo, porque morango e tomate é daquelas coisas que precisa de muito cuidado, né? Então, porque eu planto o morango no chão, não vai pra frente. Ah, você quer plantar aqui em cima? Aí eu tive a ideia de plantar no saco, assim, esse. Aquilo dali já tá pegadinho, já deu morango. Esses dias eu plantei esse daqui. Aí eu tô pensando em fazer a de volta assim, plantar, se não sabe, vou tentar, né, vou arriscar. Então, e essa aqui que é a estufa que vocês estão falando, né? É. Só que eu tenho que dar uma ajeitada nela, o vento desmanchou, vou ter que mexer de novo. Será que o morango não tá muito perto do plástico, né? Você tá testando ainda, tô né? Tô testando, fazendo peça aí, se eu ver que queima ele, aí eu abaixo mais. Abaixa. Só que no chão não vai, não. No chão não vai? Mela tudo, morango. Mela. Então, eles colocam, eu já vi colocar serragem, colocar, como fala, plástico preto, pra ele não... Eu coloquei também, enche de formiga embaixo, não gira nada. Eu já fiz as daí que o senhor tá falando. Não funcionou? Não, não no começo, até que ele saiu bonito, deu uns morangos bonitos. Mas eu acho que tem época também, né? Será aí, só que de repente a formiga encheu de casa dessas formigas. Sarará. Aquelas pequenininhas. A pequenininha. Aí encheu por baixo, eu tive que tirar tudo. Aí ela vai fazendo, furando assim, vai enchendo de casinha em cima. Uhum. Aí não virou nada. Tá. Agora bom. Vou arriscar no saco. Arriscar no saco, vamos ver o que dá. Porque as turmas plantam, tem um... Sei que não, que chama lá que eles compram, né? E planta tudo dentro, assim, né? Ah, um terra artificial, assim? Um substrato, é isso que eles falam? Não, eu tô falando assim, é tipo um saco, mas eu não sei que nome que chama. Ah, tipo... Container? Não, não sei explicar. Tá. Aí eles plantam... Um vaso diferente, é, né? É.
Aí eu tô tentando saco, enchendo o saco de esterco. Mas não é só esterco, tá com terra. Terra e esterco. Terra e esterco. Mas tem mais esterco do que terra. Tem mais esterco do que terra. Deixa eu ver. É, eu tô vendo que tá bem estercado mesmo, viu? Vamos ver se isso aí vai dar. Olha, gente. A mudinha de Bertalha ali que já nasceu. Ah, aquela Bertalha. O senhor me deu amor. Que legal. Você tem mais semente da Bertalha ou não? Eu tenho, se tiver, tem que procurar lá, porque o que eu colhi eu vou procurar. Já dei para as pessoas. Eu quero também, porque agora eu mudei de casa e eu perdi ela. Não, mas tá lá no meio, lá. Se eu achar, posso pegar, né? Pode pegar, eu acho que deve tê-la sim. Então tá bom. Mais alguma coisa para mostrar, filha? E é isso aí que você tá vendo aí. É o que eu tô vendo, né? É. Só que eu tô vendo, toda hora eu vejo uma cor diferente, que você esquece de me falar, né? E essa cebola aí que já... Essa aqui todo mundo já conhece, né? A batata, a cor de cenoura que... Ah, essa aqui que é a cor de cenoura. Daqui 6 meses tem batata, né? Uhum. 6 meses. Legal. E os negócios, como que vão, Margarida? Tá vendendo bem? Até que tá bom. Até que tá bom? Tá bom. Legal. Não tem que reclamar, não. Não, né? Então, quando você for fazer alguma daquelas geleia doce que você faz, chama aí, eu tô agora pertinho. Não, eu chamo. Você sai ali na rua e dá um grito. Oi, Xigabê! Acho que dá pra escutar, viu? Escuta, que é do lado, é daquela uma lá, né? Ah, é teiado lá. É aquele teiado lá. Olha minha casa lá, gente. É ali. É pertinho mesmo, né? Legal. Então aí tem esses unhos que é azedinho, que todo mundo já sabe. Nossa, azedinha tem pra caramba, né? Ô, Margarida, azedinha tem... Essa aqui que é o... Ah, essa aqui. Esse aqui fala hora pro nobis também, né? É. Beldragão. De folha. Erva cidreira de folha. Então, eu tô vendo assim que tem uma azedinha, essa aqui, por exemplo, ela parece que é mais verde escura e mais dura. Tem de três qualidades. Três qualidades? Tem essa uma aqui que é diferente. Ah, isso, vamos mostrar lá. Ela é mais grande, a folha mais grande, larga. Mais larga e mais macia, parece. É, e tem essa uma aqui também, que é daquela, deixa eu ver, aquela lá tá maior, mas é de uma qualidade. Mas ela é mais estreitinha. E essa aqui parece uma folha mais dura, né? Essa aqui ela é mais dura e é mais resistente escura. Também, não? E o sabor delas é igual ou diferente? É a mesma coisa. O sabor todas é a mesma coisa. Mas é macia igual ou não? Essa verdinha aqui, ela é mais... Mais dura. Você pode ver, deixa eu ver, que ela é mais durinha que a outra. Pega, deixa eu ver. Essa uma aqui já é mais... Agora de azedo, o sabor é igual. A mesma coisa. É tudo azedo. Do azedo mesmo, igual limão. É, igual limão. Não é à toa que chama Zedinha. Mas é isso. Ah, e essa aqui é aquela, né? Que você perguntou se... Isso aí era pra me arrancar, ela até agora não arranquei. Mas tem gente que come isso aí, viu? Falaram Almeirão do Mato, vários nomes disso aí. É, no mato tem uma planta igual. Tem uma igualzinha aí, essa, né? Bom, vamos dar tchau. Oi. Agora que o senhor for terminar, eu quero agradecer as pessoas, viu? Vamos terminar agora. Então, eu quero agradecer todas as pessoas. Quer agradecer agora? Eu quero agradecer todas as pessoas que acessam o vídeo, que manda mensagem, manda as coisas bonitas. Eu não vou falar o nome, porque é muito, eu vou esquecer o nome de algum. Então, eu quero agradecer tudo eles e mandar um abraço para eles. Legal, Margarida, muito bem. Muito obrigado por isso tudo. Se for falar o nome, eu não vou lembrar. Não vai lembrar de tudo, né? Não, você fez certinho, é isso aí. Muito obrigadão mesmo. Olha os repolhaços, que lindo, gente. Ah, você vai ver? Tá passando um vinho aqui, tá cheio. Isso. Aí, Ari, agora você filma, que eu vou sentar junto com eles. Ó, a Margarida fugiu outra vez. Ô, seu Tarcísio, bom, então, ó, eu queria agradecer o senhor. A Margarida já agradeceu, já. E... Sempre que o senhor precisar, quiser chamar nós, pode vir. Agora eu tô mais perto seus, né? Falei pra Margarida, se der um grito, eu escuto de casa e venho correndo. Tá bom? E é o que eu agradeço, senhor. Legal. Sacheco. Não é o pessoal que viu o vídeo, né? Uhum. Todo mundo quer, faz outro vídeo. Estamos fazendo. Aí tem o seu amigo, ele manda muita coisinha pra passar o tempo, sabe? Ah. Do celular. Ah, você tá usando celular agora? É. Aqueles que botam o dedo em cima e funciona? É. Oh, muito bem, seu Tarcísio, é isso aí. Aí ele...
Era para com as figurinhas para ver, uh-huh. as coisas bonitas, né? E fala, o seu Chico Abel já voltou de... Da Bahia. Da Bahia. É. Chama ele lá. Não é só ele lá, muita gente. Muita gente. Então, eu tive, que agradecer todos esses pessoal. Uhum. E o seu Chico, o senhor também, agradecer ao senhor. Nossa. Para fazer o curso deles, eles tudo querem, sabe? Legal, legal. Nossa, eu... Eles querem ver os... Eles querem ver a boniteza que na cidade não tem, né? Pois é. Eles querem ver a força do homem do campo, que na sua idade... O senhor está com quantos anos mesmo? 80? 77. 77 anos, tá trabalhando ainda, né? A ver, nem precisava, né? Trabalhar? Ah, não. Então. Pra ver comer, bem varmo, você tá dormindo, dava pra comer. Já dava, né? Pra comer. Mas isso aqui é mais divertido, né? Pra gente passar o tempo, né? Pra divertir, mas eu nunca esqueço. É a saúde também. É a saúde. Por quê? Só faz exercício e ainda come um produto bom, né? É. Não é? Isso é verdade. Legal. Verdade que eu não gosto muito de verdura, né? Não? É, sem vergonha. Eu não falei pro senhor? O senhor parece criança que não come verdura? É. Eu não falei pro senhor. Eu pensei que o senhor tinha aprendido já que era bom. Eu falei, não vai me ser essa minha, não. É verdade. Ai, ai, obrigado, senhor Tarcísio. Ô, Margarida, Mari, vem aqui pra nós dar um abraço a todo mundo. Então a gente... Tá achando semente de Bertalha aí? Aí o nome dessas pessoas que de fora que pede o vídeo aí, agradecer ao senhor. Legal, a Margarida agradeceu para todos também, né? O senhor ter vindo aí, porque esse pessoal também, porque eles dão... Eles ajudam muita gente nessas coisas também, né? Todo mundo se ajuda, porque a gente dá um monte de dica para eles também. O senhor... Vem cá. Ó, Margarida, obrigado. Ó, isso aqui é a semente de Bertalha, gente. Se passar aqui, ela fica roxinha, ó. Ela dá um roxinho. Olha que lindo. Eu vou plantar a Bertalha lá no meu jardim, gente. Obrigado, deu Margarida. Deu a muda, agora eu tô devolvendo a semente. Olha só que bonito. Vai pra frente, vai. Vem, Maria, vem, deixa Maria. Deixa eu ter Maria, tá vendo? Eita, nós. Gente, obrigado pela força que vocês dão. Eles agradeceram e eu também agradeço a audiência de vocês. E vocês por... proporcionarem toda essa sabedoria, né, de gente que bota a mão na terra e faz as coisas acontecer. Obrigado, gente. A gente agradece ao senhor também, né? Porque o senhor é nosso... Não, o senhor é lá em cima, o senhor. É. Seu Tarcísio, eu sou mais novo que você, pode chamar de você, por favor, vai. O senhor que faz aí vender nossos produtos, né, senhor? É nós, se não tivesse o C, eu ia filmar o quê? Eu ia filmar o quê? Ah, os passarinhos, as árvores, né? Ah, tá bom. Tá tudo bom. Tá então, tudo bom. Checo, eu só também aqui. Estamos perto ali, né? Estamos perto agora. Não, eu falei brincando, mas assim, a hora que vocês quiserem, tá chama nós, tá bom? Sim. Até a próxima. Tchau. Beleza. Obrigado, Margarida. Oi? Na hora certa que começou o barulho, ó. Terminou o vídeo e começou o barulho. A roça tá muito barulhenta, gente. É cigarra, né? Cigarra? É cigarra que canta. Ah, também. Mas isso aí é motosserra. É como fala, maquita. Isso é maquita. É maquita? É maquita. Ah, ali, né? É, o senhor é abençoado, o senhor não escuta essas coisas. Mas nós temos um vídeo que é... Nós temos um vídeo que é pura cigarra. É, verdade, verdade. Isso aqui é minha querida. Presente sua filha. Vem aqui, Margarida. Vem lá. Não, vem junto com a Margarida, olha lá. Quem que é ela, Margarida? Fala isso, essa filha da Margarida. É Bruna, eu sou filha da Margarida. É tímida como a Margarida. Tá tremendo, tadinho. É da tribo do Aria lá, as tatuagens lá. É. Você mora onde? Eu moro em São José. São José? É porque eu só conheci o seu irmão. É. Legal. É, dá um abraço a vocês duas, é isso mesmo. Ah, lindo. Aqui a gente tá tudo em família, né, seu Tarcísio? É, tô aqui em família. Essa aqui é igual a filha, pra ver. Uhum. E filha, ela é... Desde que era pequenininha, ela já sabe. Ah, porque não continua sendo, né? Continua sendo. Pequenininha, eu sei, né? Pequena, ela não é maior que a mãe. É. Pouquinho maior, 2 centímetros. Pouquinha, né? Coisa, 2 centímetros. Você faz o que em São José? Pequeninha até agora, sem ela, minha filha. É. Pequeninha, mas no coração grande. Mas você trabalha ou estuda lá? No momento, nenhum dos dois. Nenhum dos dois. O
Que gostoso, mas você vem ajudar na enxada aqui. Ah, quando eu venho, é porque eu venho num dia pra ir embora no outro. Uhum. Aí quando fica um tempinho mais, eu tento vir pra ajudar. Você ajuda? É, já. Ah, legal. Horta, já. Ah, é bonito ver isso. Porque o outro não ajuda, né? Agora essa aí é a nossa. Essa aqui também é a esterqueira nossa. Meu braço direito, ó. Pé de boi. Braço. Três mulheres, aí. Isso aí é o braço direito, o braço catar esterco. Pra catar esterco? É, só não lembro que eu falei pro senhor. Pesado, ah, pega pesado. Ela é forte, né? Ela é forte. É, até eu já. Você já te conhecia, não conhecia? Já conversou? Não. Não? É uma pessoa muito parecida com ela. É. Essa alegria, essa força dela, parece que eu já vi em algum lugar. Né? Ela... Pode ser outra pessoa, ela então, né? Ah, pode até ser que já viu em algum lugar, mas só que eu não conhecia. Até que ela falou, vamos lá? Falei, pode? Pode. Então vamos, então. Pode. Pode sim. Pode, né? Tudo pode. Então tá bom ali, acho que pode até desligar, né? Falando, acho que ela ficou boa depois que ela veio para São José aqui para. É? Ela pra gostou do clima? São Francisco, acho que ela ficou melhor. Você gostou, seu Tarcísio? Você gostou? Seu Tarcísio, você gosta? É? Então vamos! Tava bom de tocar na praça lá, né? Próxima vez que tiver feira, você vai e toca lá, fica lá tocando. Porque claro. Aí o pessoal vê que você existe, né? Claro. Não é? Telefone para contato. Vai aparecer aqui embaixo. É. Belezinha. Isso aí. É isso aí, gente.